Agora eu quero ver. O Alexandre disse que é bom de bola, é bom na escola, só tirou nota boa, né, Alexandre? Foi isso que você falou pra mim? Só que tá aqui o pai também, o Alexandre pai. Alexandre, Alexandre. É orgulho, né, Alexandre? É orgulho, né? Orgulho do pai, da mãe, né? E dos coleguinhas também, né? Se a gente trazer pro projeto aqui, trouxemos com 5 anos, né? Que o dia teve na escola lá, olhando as outras crianças, e viu ele, e chamou ele pra brincar, e veio. E tá aqui hoje, né? Conhecido por todo mundo aqui, né? Na escola melhorou muito. Não mentiu. É, né? Ele falou que é só nota. Só nota boa. Uhum. É um incentivo que tem para ajudar a gente. Uhum. Né? E a gente trabalha aqui, já, né, pelejando o Dito, o José, o outro lá que ajuda ele, o macaxeiro. Uhum. Mas a gente precisa muito de incentivos. Precisa de apoio, falta apoio. Porque a cidade, né, não é tão pequenininha assim, como faz. Nós temos aqui mais de 10 mil habitantes. Uhum. Né? Se nós tivéssemos um incentivo melhor para poder trabalhar com a meninada, para poder ajudar, o incentivo que nós temos aqui é os pais, né, dando uma forcinha. Tem mês que paga só para metade, que tem que ter uma ajudinha de custo. Né? E nós ficamos satisfeitos de você ter vindo aqui dar uma força pra gente, porque não é só os pais, não. Nós temos que o poder político para dar uma força, né? Que pode muito bem dar uma força para a turma aqui. Nós temos os empresários que podem, né, até ajudar um pouquinho, que não vai fazer falta. Aumentar o projeto para incentivar ainda mais. Porque nós estamos aqui com 160 crianças, mais ou menos, 160, 170. Tem mês que da turma aqui dá ajuda de custo. Tem uns 20 crianças, tem mês, o José está aí, né? Porque não são todos que conseguem contribuir. Tem uns pais que não conseguem, tem outros que conseguem, e não pode ficar cobrando, ele é um projeto, ele trabalha aqui, é forçando mesmo. Uhum. Então nós precisamos pedir o apoio. Você estando aqui hoje é bom, você vai dar uma força pra gente. Bom, isso que é importante ressaltar, porque o trabalho é voluntário, o Dito não ganha nada para fazer isso. A prefeitura contribui, pasmem, senhores, com R$ 2.000 por ano. Por ano para manter o projeto. E tem gente que acha que o Dito ganha mundo e fundo, só que eles não sabem como é que acontece. Então, se algum estiver achando que ganha muita coisa, é só chegar perto dele, conversar com ele, tem até os papéis, as provas, tudo direitinho. Que eu vi ali a prestação de conta, entendeu? Tudo arrumado, né? Aí nós pede apoio de todo mundo que puder ajudar, né? E você estando aqui hoje, eu achei até bom, né? Que você falou que você ia aparecer aqui, eu falei, não, então nós vai lá para dar uma forcinha pro Dito. E pro Dito e para nós, que o meu menino tá aqui, tem 5 anos que tá aqui dentro. É isso que é importante, entendeu? É um cidadão que tá sendo formado. Deixa eu falar com você já é adolescente, tá um rapazão, já quase do meu tamanho. Qual a sua idade? 14, 15. 15, olha só para você ver, 15 anos. Como é que é seu nome? Alex. Alex, me conta aí como é que é participar do projeto. Olha, é bom, né? Todo mundo aqui unido, frio ensinando os meninos para sair das ruas, né? Participar das drogas, nem roubar. É, quanto tempo você já tá aqui? Eu tenho 6 anos, vai fazer. 6 anos, veio pra cá com 9 anos, bem pequeno. Então. Bem pequeno. E é legal essa convivência com os menores, mas também aprendendo, acima de tudo, disciplina, aprendendo a respeitar as pessoas. É, pode maltratar, né? Uhum. Bem na escola, fazer tudo. Aí é bom, né? O Dito é um segundo pai. É. Puxando a orelha quando precisa. Com certeza, e muitas vezes. Tá certo, obrigado, viu? De nada. Tá aí a meninada, o treino vai começar, vamos lá ver o que, que o Dito vai aprontar ali, porque a gente vai encerrar essa reportagem aqui na cidade de Perdigão, mostrando esse projeto muito legal do América de Perdigão, que merece aplauso acima de tudo. Criançada, obrigado, valeu demais, é América, firme! América!